Bem-vindos ao Albergue! Eu sou a Lidy. Eu sou a Edilane. E esse é o Albergue no Teatro. E hoje nós vamos falar sobre a peça Quando o Discurso Autoriza a Barbárie. Vamos assistir a Companhia Heliópolis pela terceira vez nas nossas vidas. A Companhia Heliópolis, vamos dizer assim pra vocês, quando a gente viu a primeira vez, a gente ficou muito surpreso. A segunda vez, não tanto, porque era incrível e ela entregou o que prometia. Mas a terceira vez a gente tá assim, vocês são incríveis mesmo. Uma das nossas favoritas a partir de agora. Obrigada, de nada, até mais. Mas ela, não só isso, ela veio inovar de uma forma muito única e que a gente realmente nunca tinha visto antes, a forma de apresentar o teatro. É, gente, a gente já tem um histórico com a companhia, tanto que tem uma entrevista nossa com o diretor do teatro aqui que a gente conseguiu gravar durante a pandemia. Não é puxa-saquismo que a gente vai dizer que eles arrasaram de novo. E eu acho que é assim que eles conseguiram traduzir de uma forma totalmente nova o teatro. Eles ressignificaram a linguagem teatral. Por que a gente tá falando que essa peça foi totalmente inovadora? Já parte do princípio que não tem fala. Aí você vai ficar horrorizado, vai falar, é um teatro mudo? Não, não é um teatro mudo. Gente, é uma loucura. Se vocês forem ver os nossos vídeos anteriores falando da Companhia Heliópolis, vocês vão ver que a gente sempre fala a respeito da sonoplastia, porque é feita ao vivo. E não é feita ao vivo, como a gente falou em algumas outras vezes, com um pandeiro e um tamborim, alguma coisa assim. Não, ela é feita com uns instrumentos muito mega boga, tipo violino, violoncelo, uma bateria, teclado. É um negócio assim, ó. Um negócio pá, incrível. E ela, né, dessa vez, permaneceu com a sua identidade musical ali intacta. A música sempre foi muito importante, mas dessa vez ela é essencial na condução da peça. Além da parte instrumental da peça, a composição ela é totalmente original. Então você fica surpreso com uma letra tão maravilhosa, com uma concepção musical tão incrível. Olha, é impressionante, de verdade. E aí você pode pensar, ahá, então é um musical. Não é. Ah, é, ainda tem essa opção. Não é. É um negócio, gente, é sério, vocês vão precisar ir e vocês vão precisar escrever aqui nos comentários o que vocês acharam. Porque é diferente um contar de história sem ser musical, que fala de história, da história do nosso país. Então é muito forte, é muito sério, é muito triste, é doído. E ainda assim é cantado, é musicado. Diversos estilos de música passa nessa peça. Tem a música bem raiz, bem matriz africana, e tem música bem moderninha, bem contemporânea. Eu tô dizendo isso do ritmo, tá, gente? Porque as letras realmente contam a história. E a peça em si, ela conta a história desde o princípio ali, do começo até agora, até, vamos dizer, até hoje da sua vida, tá contado ali na história da peça. Então, eles vão misturando tudo de uma forma muito inteligente. Por exemplo, logo de início a gente vê a questão sensorial da peça. Então você fica sentindo cheiros com o decorrer da peça. Então tem a parte que eles colocam umas plantinhas assim e elas são arrudas. Gente, quem não gosta de um cheiro de uma arruda? Delicioso. Aí fica lá empesteado deliciosamente no seu nariz. E tudo tem um porquê, tudo tem um objetivo muito forte. E essa parte da questão sensorial acaba também se tornando o cenário, né? E o cenário como um todo, ele é muito bonito, muito bem feito, muito artístico mesmo. Então ficou incrível. E o cenário, como a Nenê falou, tinha essas plantas, mas não tinha só a arruda, tinha outras plantas muito majestosas na parte de trás. Então a gente ficou até pensando um pouco na logística, tipo, como eles transportaram essas plantonas gigantescas pra cá? E eram todo o cenário feito de plantas vivas, naturais. Olha, vou te falar que deu todo o tom da peça. Primeiro porque a peça já começa na invasão dos portugueses aqui do Brasil, quando eles descobriram o Brasil. E aí tem um alívio cômico, divertido, quando mostra os portugueses todos pimpões, assim, e mostra a contrapartida da nossa selva, tem a contrapartida dos povos indígenas, a interação entre eles. E essa parte é conduzida de uma maneira um pouco mais suave, vamos falar assim. E além do cenário, outra coisa que chama muita atenção é o figurino. Gente, que figurino impecável! Impressionante! Muito bom esse figurino, perfeito! E aí eu tenho que acrescentar. Que trocas de figurinos. Meu Deus do céu, surreal, surreal. Eles trocam figurino numa velocidade que nem musical grande consegue fazer. E olha, eu vou te falar,
que não, tá? Aconteceu coisas assim que vocês não imaginam em musicais, que era assim, detalhe, e eles trocaram a peça, o figurino inteiro de cabo a rabo. Eu fiquei bem assim, chocada, tipo, meu Deus, imagina como tá lá na rotunda, todo mundo correndo nas coxias. Ó, graças a Deus, eu não sou mais atriz, obrigada a Deus. Porque deve ser uma loucura. Como vocês conseguem, gente? Ou tá muito bem ensaiado, ou aquilo ali deve virar uma gritaria lá fora, misericórdia. E assim, é impressionante o como eles trocam o figurino muito rápido, portanto, a ponto que eu fiquei pensando, meu, será que é o ator que acabou de sair? Porque acabou de sair, tipo, segundos. A gente fica assim, olhando, olhando, e é realmente, o elenco é pequeno, eu acredito que tem no máximo 6 pessoas, se eu não contei errado. Então, assim, é impressionante a velocidade como que eles fazem tudo ali. E não só falando dessa parte que deve, obviamente, estar bem ensaiada, piadinhas à parte, mas também a parte coreografada Nossa, da peça. sim. Gente, É de tirar o fôlego. é de tirar o fôlego. A peça é inteirinha coreografada e cada ator sabe exatamente onde tem que estar. E aí você pensa que às vezes está um negócio aleatório? Não está! Tá ensaiado, é marcação. É um negócio assim, bonito de ver. É artístico, realmente. É plástico. Isso eu tô falando das marcações, mas tem realmente danças. Existem danças e coreografias durante a peça que faz todo sentido e que ela é muito bem feita, muito bem coreografada. E a questão da coreografia também é o trabalho de corpo. Gente, eu fiquei cansada só de ver, porque esse povo roda, eles giram, eles sobem, eles descem. E quando eles não estão fazendo tudo isso e cantando, bonito, viu, gente? Sem desafinar, sem nada. Lindamente cantando assim e fazendo toda uma performance com o corpo. Olha, eu pensei, eles devem ter emagrecido ali uns 10 quilos, sem querer. Porque ali é uma ginástica o tempo inteiro. E vocês lembram que a gente falou do cheirinho de arruda, né? Tem um momento em que dois personagens que são escravizados estão mexendo com café e eles jogam café pra cima. Menina, pensa num cheirinho que ficou ali no teatro inteiro de café. Coisa assim, ó, joga o café pra cima. Um cheirinho que ficou. Aí se sentia dentro da peça. Parte dos aromas todos que se misturavam e nos abraçava para a gente ter essa vivência. Como a gente disse, a peça não tem diálogos, mas ela tem as narrações. Então tem a narração que parte também da parte da música, então a música narra o que está acontecendo ali, e tem uma narração que vem do além, assim. Você vê uma voz do além e eles te situam do que está acontecendo. Ó, aqui é tal coisa e tal coisa. Você está entendendo certo. Mas essa parte dessa narração do além é uma narração muito pontual. Ela aparece assim. Acho que em dois momentos da peça, e o restante é tudo você vai entendendo com a interpretação dos personagens mesmo ali. Depois da invasão dos portugueses, vai passando pelas fases do Brasil. O Brasil da cana-de-açúcar, o Brasil do café com leite, o Brasil aí vai avança, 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 avança para a ditadura militar de 1964 e chega até pandemia. E a cena da pandemia é uma cena muito completa e complexa, porque está tudo acontecendo ao mesmo tempo e tudo tem ligação. Tudo tem um motivo de estar acontecendo. É brilhante. Mostra as diferentes pessoas durante a pandemia. Tem o profissional da saúde, tem aquela pessoa que ficou maníaca por limpeza, usa várias máscaras, coloca álcool e tudo. Tem o cara que ficou, né, zen, cuidando do corpo. Tem a profissional da limpeza que teve que cuidar, redobrar os cuidados, que foi muito mais requisitada e solicitada durante a pandemia. Tem o rapaz do home office que popularizou-se todo mundo só se arrumar daqui para cima, já que a gente só ficava, né, conversando com a pessoa assim. E vai mostrando a rotina de cada um deles. E no background ali, ó, vai passando um motoboy com a malinha do iFood, andando, tal, tal, bem devagar, porque ele vai permeando todas essas pessoas. Foi um profissional que eu acho que foi o mais requisitado durante a quarentena. A princípio vai entregando uma, de repente multiplica a quantidade de pessoas solicitando ele, e tudo isso mostra durante essa cena perfeita para finalizar ali com chave de ouro ou de tristeza. A parte ali da pandemia, eles nos apresentam personagens reais, cartazes com nome, a idade em que veio a falecer e uma característica daquela pessoa. E eles vão nos mostrando esses cartazes, vão nos mostrando que vai, nossa, arrepiando tudo, dá um negócio chorar. E a gente vai vendo que o que se perdeu não foram números,
Não foi uma quantidade absurda, e foi, né? Também uma quantidade absurda de pessoas que poderiam não ter morrido, mas foram vidas que importavam, vidas que tinham outras vidas que dependiam dela, vidas que faziam a diferença na vida de outra pessoa, que era amada, que era respeitada, que tinha uma profissão, que tinha uma família. E eles vão nos mostrando isso. Ai, meu Deus, vou botar um negócio. Várias, várias, não era assim 10. 15, 20, várias pessoas. E foi uma amostra das 700 mil pessoas que morreram durante a pandemia, graças ao, principalmente, né, ao descaso do ex-presidente, que fatalmente veio nos presidir nesse período horroroso da vida, que já era horroroso por ele, ficou pior ainda com a pandemia. Nessa parte me chamou a atenção, atenção ao detalhe. Eles fizeram com papel de qualidade, com uma letra precisa, uma coisa que você fica tocado. Eu, pelo menos, que adoro coisas estéticas, assim, sou muito ligada nessa parte. Eu fiquei assim, tipo, nossa, que lindo! Aí quando você vai ler, você fala, ah, é isso que estão falando? Parece assim que você vai ler uma poesia, algo fofo. E não, aí vem surpreendido com uma imagem linda, algo dolorido. Então, toda a peça ela tem esses momentos de você traz uma imagem muito bonita, mas uma porrada em você. Porque eles estão falando de massacre o tempo todo. São os massacres que sofremos durante toda a nossa história. A peça inteira, ela tem muitos ícones muito importantes e que não daria para a gente falar sobre todos, até mesmo porque é importantíssimo que você vá e você mesmo tire suas próprias conclusões. Essa é mais uma das belezas dessa peça. Como não há diálogos, você não tem nada muito quadrado, você não tem nada muito definido. Não existe o certo, o errado sobre o que você sentiu da arte. São muitos detalhes e são detalhes muito primorosos. Foi uma obra muito trabalhada, muito pensada, muito lapidada. É de uma magnitude incrível que a gente sai pensando em muitas coisas, pensando em tudo e nada ao mesmo tempo. Porque apesar do momento em que a gente está pensando em tudo que aconteceu, vem a sensação. E a sensação faz a gente pensar em nada, faz a gente só ter a sensação, sentir a obra, sentir o que nos atravessou ali naquele momento. E é uma peça que a interpretação, ela é super necessária. E todos eles são incríveis interpretando, eles são maravilhosos. Ai, como são bons. Meu Deus do céu, dá gosto de ver tanto talento junto. Tem uma cena que foi muito dolorida, uma dentre várias, mas que foi assim interpretada de uma maneira que tocou muito fundo e que foi muito um show de interpretação ali, de atuação, assim, muito atriz, que foi o um momento justamente da ditadura militar, em que uma das militantes, ela sofre um estupro. E não mostra as vias de fato, né? Obviamente, mas dá um entender muito claro. Tem uma sequência de gestos que leva àquilo. E quando o agressor deixa a cena, essa atriz continua reproduzindo os mesmos movimentos de tirar, de se proteger, de tirar, de se proteger. E fica isso por muito tempo. É uma alusão muito importante com o que acontece quando uma mulher é violentada. Os gestos, ele podem não ser mais reproduzido fisicamente, mas ele fica dentro da mulher para sempre. E aquilo vai num ciclo para sempre, em looping. Você sabe o que você viveu. Pessoas podem esquecer, as pessoas podem minimizar, mas você sabe o que você viveu. A mulher sabe o que viveu. Então, por isso que existem tantas campanhas que falam da dor e do medo que a mulher tem e é real de ser estuprada. E essa cena mostrou isso, mostrou que o ato do estupro não acaba ali, ele permanece. E que cena linda, foi muito bem dirigida e muito bem interpretada. Porque dava um negócio assim de quero abraçar essa mulher, fazer ela aqui, ó, abraçar e falar para ela que vai ficar tudo bem, apesar dessa merda que acabou de acontecer. Mas foi uma cena assim pesada e maravilhosa. Como a gente já falou anteriormente, a peça tem coreografias e tem marcações muito bem delimitadas, mas ela parece que foi feita em frames. A gente vê como se estivesse assistindo aqueles cinemas antigos que eram quadradinhos assim. A gente vê muitas cenas assim: aqui é essa cena, aqui é essa cena, aqui é essa cena. E mais uma vez foge do tradicional que a gente vê por aí, o que complementou para a peça ser o que ela é, porque a peça é incrível. Além disso, eles trabalham com projeções. Então tem um momento que existe um personagem que está digitando ali numa máquina de escrever.
E aí o que ele vai digitando vai aparecendo na projeção atrás, assim, com a letrinha de máquina de escrever, fora outras projeções que complementam muito bem toda a concepção cênica. E, gente, outro impacto na peça é a única palavra falada mesmo que tem na peça, que é democracia. E o quanto que arrepia ouvir essa palavra em meio a tudo que a gente assistiu, aí vem democracia, dado a devida importância dessa palavra e do significado que é. E o quanto que é vilipendiada essa palavra, porque as pessoas não têm total noção do que é democracia. Então é isso, pessoal. Obrigada por ter assistido a gente até aqui. Se inscreva no nosso canal, curta o vídeo e compartilha para todo mundo. E também tem nossas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Kawaii, tudo @barco72. E como a gente sempre fala por aqui, vá ao teatro! Tchau!